Olá, eu quero saudar a todos os irmãos com a paz do Senhor Jesus e dizer, irmãos, que nós estamos aqui para antecipar algumas respostas às perguntas formuladas para a Escola Bíblica de hoje, o que nós fazemos sempre aos domingos pela manhã, neste horário. E nós iremos hoje apresentar um assunto que é uma sequência daquilo que temos falado na Escola Bíblica anterior, relacionada ao mistério, ao tema da Escola Bíblica anterior, que era o mistério. E agora, o Senhor nos mostrou a necessidade de darmos continuidade a este estudo. E o nosso assunto será, agora, nesta Escola Bíblica de hoje, a respeito do descobrimento dos mistérios da vontade de Deus, ou seja, descobrindo os mistérios da vontade de Deus. E nós vamos ver isso muito bem colocado na carta que o apóstolo Paulo escreveu aos Efésios, no capítulo 1, a partir do verso 3, até ao verso 15. E por isso vamos então à nossa primeira pergunta relacionada com a escola bíblica de hoje. Ela começa dando início a uma sequência de entendimento a respeito do nosso tema ou do nosso assunto, que é descobrindo os mistérios da vontade de Deus. Então a primeira descoberta nós vamos fazer agora na primeira pergunta. E a primeira pergunta é a seguinte: diz assim, destaque o motivo da carta de Paulo aos Efésios, citando, em resumo, o texto bíblico que está no verso 3. Muito bem, nós vamos dirigir essa pergunta agora à nossa irmã, Ana Caroline. Ana Caroline é do grupo de jovens da nossa igreja lá em Novo Gama, no estado de Goiás. Ana Carolina, você vai falar para nós a respeito do motivo da carta de Paulo aos Efésios. Amém? A paz do Senhor. O motivo era mostrar à igreja, né, que a igreja alcançará os mistérios de Deus através da Trindade, do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a operação da Trindade no meio da igreja. Que o verso 3 nos diz: Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais em Cristo. A paz do Senhor Jesus, irmãos. A paz do Senhor Jesus, Ana Caroline, muito bem colocada por você, exatamente a maneira como ali, em cada um dos aspectos mencionados, para mostrar à igreja, né, que a igreja vai alcançar os mistérios de Deus através da Trindade, ali está também a glorificação da igreja, a Trindade, né? Como diz o início do versículo, bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, a igreja que glorifica o Pai, uma igreja que glorifica o Filho, uma igreja que glorifica ao Espírito Santo. Muito bem colocado na sua resposta. E haja vista que essa carta foi escrita à igreja de Éfeso, né? Aquela igreja que recebeu a primeira carta que o Senhor Jesus mandou para as igrejas na Ásia, conforme Apocalipse capítulo 2 e capítulo 3 das sete cartas. Muito bem, lembrado aqui agora, né? Nós estamos lembrando isso aqui agora, porque nós temos muito a aprender nesta carta escrita à igreja de Éfeso. Muito bom. Agora queremos apresentar, irmãos, uma frase que foi enviada para o nosso portal. Ela foi postada, com relação a essa primeira pergunta. E essa frase, ela veio da Venezuela. E quem enviou foi o nosso irmão ali, o irmão José Luiz de Crocker. Esse nosso irmão pertence à igreja lá de Turmero, lá em Aragua. E nós vamos então ler aqui a expressão usada por ele, que ele disse, ele escreveu assim: Na carta aos Efésios, Paulo foi um transmissor da mensagem que Deus lhe revelou. Jesus revelado pelo Espírito Santo. Muito bem colocado pelo nosso irmão da Venezuela. Agora, irmão, nós vamos para a nossa segunda pergunta, dando sequência ao nosso assunto. E na sequência, nós vamos agora destacar aqui algo que vai muito mais além da nossa, para a nossa compreensão a respeito do assunto, descobrindo os mistérios da vontade de Deus. E na segunda pergunta, ela diz assim: destaque as figuras proféticas da Trindade, no verso 3, identificando cada uma das pessoas da Trindade. Então vamos ver aqui agora essa resposta, esse destaque. Quem vai nos dar é o nosso irmão ungido Vinícius. O Vinícius, ele é ungido na nossa igreja lá em Timóteo, no estado de Minas Gerais. Vinícius, a paz do Senhor Jesus, meu irmão. Identificando cada uma das pessoas da Trindade,
nós vemos a figura do Pai quando é dito: bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Nós vemos a figura do Espírito Santo, onde é descrito as bênçãos espirituais. E vemos a figura do Filho quando é dito: nos lugares celestiais em Cristo. Amém a todos. A paz do Senhor Jesus. Amém, Vinícius. A paz do Senhor Jesus. Muito bem colocado ali o destaque das figuras proféticas da Trindade no verso 3 e a identificação perfeita de cada uma delas com relação à expressão de louvor, de adoração da Igreja ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Então, na verdade, foi muito bem colocado pelo irmão na sequência da sua resposta. Obrigado, então, pela sua participação, ungido Vinícius. Que Deus abençoe. A paz do Senhor Jesus para você, viu? Agora, irmãos, temos também uma contribuição que foi enviada para o portal da Igreja Maranata, relacionado agora à pergunta número 2. E essa contribuição, ou seja, essa frase foi escrita lá do estado de Minas Gerais, da nossa irmã Ana Carolina Oliveira. Ela pertence à nossa igreja em Araxá, no estado de Minas Gerais. E ela escreveu algo maravilhoso. Ela escreveu dizendo assim: o Filho é aquele que veio ao mundo, morreu em nosso lugar e voltou ao Pai, mas deixou o Espírito Santo para nos conduzir. Foi uma frase que a nossa irmã enviou para a nossa redação, relacionada à pergunta número 2. Glória a Deus. Vamos agora então aprofundar mais no assunto. Nós estamos tratando de um tema, de um assunto, que é a descoberta, ou seja, descobrindo os mistérios da vontade de Deus. Então nós falamos do primeiro destaque, que é da carta do apóstolo Paulo, aqui no capítulo 1. Depois o destaque da Trindade, na carta, ali no início da carta. Agora vamos aprofundar mais no assunto. Vamos à pergunta 3, então. E a pergunta 3 diz assim: onde podemos encontrar o assunto central que irá permear os estudos nas próximas escolas bíblicas dominicais? Cite o versículo. Muito bem, quem vai nos mostrar onde podemos encontrar o assunto central é o nosso irmão Henrique. O Henrique, ele é da classe de adolescentes da nossa igreja em Águia Branca, lá no estado da Paraíba. Henrique, fala para nós então. A paz do Senhor Jesus para você. A paz do Senhor Jesus a todos os irmãos. Respondendo à pergunta 3, o assunto fundamental é descobrir o mistério. E em Efésios 1:9, que nos diz assim: descobrindo-nos o mistério da sua vontade, segundo o seu beneplácito, que propuseram em si mesmo. A paz do Senhor Jesus a todos os irmãos. Amém, Henrique. Muito bem colocado por você, né? Na pergunta, a resposta de que o assunto central, o assunto fundamental, é realmente descobrir o mistério. Mas o grande segredo de descobrir o mistério está exatamente no início do versículo 9. Quando no versículo 9 o texto diz assim: descobrindo-nos o mistério da sua vontade. Então, isso é algo que depende do Senhor descobrir para nós, né? O Senhor revela, o Espírito Santo revela esse mistério para nós, e isso segundo aquilo que está proposto pelo Senhor, né? Em si mesmo, ou seja, Ele próprio se propõe a nos revelar esse mistério. Então não é algo que nós vamos descobrir como se uma descoberta humana, pelo esforço humano, pela razão humana, mas na dependência do Espírito Santo. Muito bom, glória a Deus. Irmãos, nós temos ainda uma frase relacionada a esta pergunta número 3, e essa frase veio da Espanha, lá da nossa igreja em Barcelona, na Espanha, e quem enviou essa frase foi um pastor, o pastor Eduardo Campos. Vamos ler então a frase que ele enviou para o portal, postada no portal. A frase diz assim: este mistério esteve oculto e agora nos é manifestado, e que somente por este motivo devemos apresentar a Deus toda a nossa gratidão. Muito bom, palavra aqui do pastor Eduardo Campos, da nossa igreja em Barcelona e outras igrejas também na Espanha. Glória a Deus. Muito obrigado, pastor Eduardo Campos. Amém, irmãos. Vamos agora então passar para a nossa próxima pergunta, que é a pergunta 4. Temos a quinta pergunta ainda. E a pergunta 4, ela foi dirigida a jovens e universitários. Até aqui, a pergunta 3, as perguntas foram dirigidas a todos. Então nós tivemos aqui a participação de senhora, de jovens, de adolescentes,
ungido, mas agora nós vamos ter a participação de jovens e universitários. E a pergunta é a seguinte, pergunta número 4. Em quais versículos se destacam a gratidão da igreja e os motivos expostos pela ação da Trindade? Cite os números dos versos onde se destacam a operação do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que maravilha essa pergunta, porque quem vai nos dar essa resposta e vai nos citar exatamente aqui é a gratidão da igreja e os motivos expostos pela ação da Trindade vai ser a nossa irmã Fernanda. A irmã Fernanda, ela é do grupo de jovens da nossa igreja em Rondonópolis, lá no estado de Mato Grosso. Irmã Fernanda, a paz do Senhor Jesus, irmã, pode falar. A paz, Senhor. Respondendo à questão número 4, em quais versículos se destacam a gratidão da igreja e os motivos expostos pela ação da Trindade? Cite os números dos versos onde se destaca a operação do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Entre os versos de 3 a 6, nós podemos ver a figura do Pai, onde Paulo ele escreve sobre a eleição e a bênção e a predestinação do servo eleito pelo Senhor, pelo Deus Pai. A figura do Filho nós podemos encontrar entre os versos de 7 a 9. Por quê? Porque nesse intervalo de versos nós podemos ver sobre a ação do sangue, sobre o valor da redenção do sangue, a riqueza da graça alcançada através do sacrifício de Jesus. A figura do Espírito Santo nós podemos observar nos versículos de 13 e 15, onde fala o quê? Onde falam do Evangelho de salvação, selados com o Espírito Santo da promessa e fé em Jesus através da comunhão. Então, esses são os intervalos que falam da figura da Trindade no capítulo 1 de Efésios. A paz do Senhor. Amém, Fernanda. Muito bem colocado na sua resposta. Paz do Senhor Jesus para você. Muito bem colocado o aspecto das figuras, não é? Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E a maneira como o apóstolo Paulo, em cada sequência de versículos, desde o verso 3 ao verso 6, relacionado ao Pai, do verso 7 ao verso 9, relacionado ao Filho, e o verso 15, 13 e 15, relacionados ao Espírito Santo. A forma como a gratidão da igreja, diante dos motivos expostos, né? Os motivos expostos pelo Pai, do verso 3 a 6, são os motivos da gratidão da igreja ao Pai. Os motivos expostos pelo Filho, do verso 7 ao verso 9, são os motivos da gratidão ao Filho. E os motivos expostos aqui, as ações expostas aqui pelo Espírito Santo, do verso 3 ao verso 15, a glorificação da igreja ao Espírito Santo. Muito bem colocado, essa resposta foi muito completa e nos deu, portanto, uma ideia muito segura da sequência do nosso assunto, que é o assunto relacionado a descobrir os mistérios da vontade de Deus. Muito bem, irmãos, nós vamos agora apresentar uma frase que foi escrita relacionada com esta pergunta número 4. E esta frase, ela veio do estado do Paraná. E quem escreveu foi o nosso irmão Antônio Henrique de Castro Silva. Ele pertence à igreja de Jardim Alvorada. E vamos então ler aquilo que ele escreveu relacionado a esta pergunta número 4. Ele escreveu assim: O Pai nos abençoou, elegeu e nos predestinou para a vida eterna. No Filho temos redenção pelo sangue. Isso nos dá sabedoria e prudência. No Espírito Santo somos selados para a salvação e Ele nos concede a fé. Muito bem colocado pelo nosso irmão. Glória a Deus por essa participação. Agora sim, nós iremos fazer aqui a parte final do nosso assunto de hoje, que vai exatamente terminar naquilo que é o objetivo máximo da nossa escola bíblica, que é exatamente, conforme o texto, descobrir o mistério profetizado como o Cordeiro de Deus. Então a nossa pergunta, ela faz algumas propostas, não é? Quem é o mistério profetizado como o Cordeiro de Deus? Então a letra A pergunta, o presépio? Letra B, os pastores que estavam no campo? Letra C, a estrela de Belém? Letra D, o coelho da Páscoa. E letra E, Jesus. Então quem vai nos dar essa resposta é um grupo agora de três grupos vão nos responder. Primeiramente, nós vamos lá nos Estados Unidos da América, nossa igreja ali em Marlboro. A igreja em Marlboro,
nós vamos receber a resposta ali da Gabi, juntamente com a mamãe, que vai nos dar a resposta ali em língua inglesa, não é? E nós vamos ter a tradução. A Gabi vai responder a pergunta que a mamãe irá fazer a ela em inglês. Depois, vamos sair dos Estados Unidos, vamos para Portugal. Em Portugal, nós temos lá a Raquel e a Rebeca, ali da classe de intermediários e também de crianças, né? Que vai nos dar também uma resposta em Portugal. Depois voltaremos para o estado do Espírito Santo, aqui em Vila Velha, uma das nossas igrejas de Vila Velha, onde ali a Luíse, da classe de crianças, ela vai responder também a essa pergunta. Três respostas em sequência. Peace of the Lord. We're going to be answering the question number 5. Gabi, who is the mystery prophesied as the Lamb of God? The answer is Jesus. The Bible says, the next day John saw Jesus coming towards him and said, look, the Lamb of God who takes away the sins of the world. John 1:29. Amen. Peace of the Lord. Amen. Peace of the Lord. Raquel, quem é o mistério profetizado como o Cordeiro de Deus? É Jesus, que se encontra no Evangelho de João, capítulo 1, versículo 29. No dia seguinte, João viu a Jesus, que vinha para ele e disse, eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. A paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Agora eu vou ler a resposta da EBD. Quem é o mistério profetizado como o Cordeiro de Deus? A. O presépio. B. Os pastores que estavam no campo. C. A estrela de Belém. D. O coelho da Páscoa. E. Jesus. A resposta é a letra E. Jesus. Agora eu vou ler aqui em João 1, versículo 29. No dia seguinte, João viu a Jesus, vinha para ele e disse, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Amém, muito bom. A paz do Senhor Jesus, Luíse. Muito boa a colocação aí, a letra A, a letra B, a letra C e a letra E, conforme a leitura que você fez, né, da pergunta que foi formulada. Muito bem colocado aí na sua resposta. Também a Raquel e a Rebeca, lá de Portugal, né, nossa igreja em Lisboa, respondendo muito bem, citando o versículo de João, capítulo 1, verso 29. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Da mesma maneira, a Gabi respondeu muito bem para a mamãe, ali na citação do texto, né, que a resposta é Jesus. E a Bíblia diz, no Evangelho de João, capítulo 1, verso 29, e ela fez ali a leitura do texto, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Muito bom, muito boas as respostas, louvado seja o nome do Senhor. Assim, irmãos, encerramos esta apresentação, de que antecipa informações da Escola Bíblica Dominical, e ao encerrar aqui, queremos deixar aqui o convite para que daqui a pouco, às 10 horas da manhã, você permaneça conosco para neste canal, né, do YouTube da Rádio da Igreja Cristã Maranata, para assistir, participar da Escola Bíblica Dominical, daqui a pouco. A todos, então, a paz do Senhor Jesus. Thank you.